Thank you.
Vamos, amor. Tá pronto. Agora eu vou botar o arroz no fogo. Vou botar o arroz no fogo. Vou partilhar pro meu quarto da geração lá, gente. Meus amores, o arrozinho tá no fogo. Fogão limpo. Pia aqui tá limpa. Tirei essa louça aqui, mas não mostrei nessas panelas. Ali tá ó, uma carne de molho, feijão descongelando. E agora eu vou partir, meus amores, pra meu quarto. Em breve, gente, porque eu vou botar uma prateleira aqui, ó, grande, que eu tenho ali, guardada, né? Acho que ela vem mais ou menos aqui. Aqui assim, meus amores. Aqui assim, ó. Pra mim botar minha fraia, a panela da minha fraia, a panela de arroz e a panela de... Vou botar o triturador e a minha cafeteira. Aí eu vou comprar um negócio desse aqui, meus amores. Desse aqui, ó. Que tem que ser grande, né? Pra botar aqui, tem que ser uma coisa maior. Aí eu vou botar aqui muito em breve. Vou comprar pra me botar aqui, gente. Tem R$45. Não sei se é o par. Deve ser o par, porque a unidade não deve ser, né? Deve ser o par. R$45, gente. Tá carinho. Aí quando eu tiver com o dia que eu tirar esse daqui, ó. Aí eu vou botar a minha prateleira aqui, voltar. Pra mim fazer, gente, botar minha cafeteira, o triturador, que é uma coisa mais leve aqui, né? E algumas coisinhas. Mas isso é pra frente, né, meus amores? Quando eu tiver, ó, né? Agora, mãos à obra, né? Vou lá no meu quarto, vou dar uma varrida lá, dar uma geral lá e já volto lá no quarto com vocês, gente. Meus amores, o arroz ficou pronto. Aí vou só botar dentro da panela. Aí vou botar logo a carne no fogo, que eu vou partir pra meu quarto despreocupado, né? Vou botar na panela de pressão normal, né? Elétrica, eu já vou partir pro meu quarto, gente. Vou ver se tem alguma verdura que faz essa verdura. Mas essas coxinhas da asa mesmo. Porque é mais rápido, né? Vou ver se tem alguma verdura ali pra botar no fogo. Pra juntar a carne. E já vou partir pra meu quarto, gente. Tirar a pele, meu. Como eu tirar a pele da carne. Não gosto de pele de carne de galinha, não, gente. Eu ia lavar a roupa, mas também não vou lavar porque o tempo não tá de sol, né? Tá de chuva. Melhorar, só lavo amanhã, meus amores. Mas eu vou por aqui adiantar aqui, né? Vou botar aqui logo esse arroz na panela. Já tá limpinho, só guardar. Aí vou fazer o frango aqui, gente. Nessa outra aqui, pressão. Vamos usar um pouco de gás, meus amores. O gás não tá muito baratinho, não. Thank you.
mais ou menos. Eu botei um pouquinho de sazão pra dar uma cozinha. Mas fica soltinho, gente. Tá a tampa. Agora eu vou aqui partir aqui pra carne com vocês. Vou botar ela de molho, para que é pouco de lavar, né? Vou deixar de molho aqui. Aqui, meus amores, eu jogo um pouquinho de vinagre pra lavar, né? Vou lavar a panela. Aí vou refogar. Enquanto ela tá refogando, gente, eu vou colocar as coisas dentro aqui pra descascar, fazer junto com ela, né, gente? Agora eu vou botar o alho para refogar. Já para não vir as verduras que eu vou cortar, meus amores. Tô girando vocês toda hora. Para lá e para cá, né, gente? Vou pegar o olho aqui, gente, já volto. Deixar aqui. Vou ver se tem alguma verdura aqui pra mim descascar. Pra mim fazer com essa carne, meus amores. Aqui, ó. Fazer isso não, mas hoje eu vou fazer, porque só tem uma batata. Aí eu vou botar duas cenouras e dois chuchus, gente. Pra não ficar uma carne sem nada, né? Colocar primeiro as verduras. Olha o celular do seu avô, Gabriel. Porque aí fica melhor pra mim. Já deixar tudo cortadinho, né, gente? Essas daqui, meus amores, já estão lavadas. Não precisa lavar, né?
tiro toda a semente, meus amores, da do tomate. Você, gente, tira. Agora eu tô assim de pimentão. Ficou assim, ó. Cebola, tomate, pimentão. Agora eu vou partir ele pra cá, tá? Já o já tá refogando, né? O alho. Agora com os temperinhos, eu já volto. Bom, meus amores, ó, vou botar sal. Eu tenho problema com sal, gente. Minha comida é muito com pouco sal. Uma mexidinha, né? Aí vou botar um quinó, meus amores. Eu só boto os temperinhos que eu sempre tenho aqui, gente. Um quinó. Um sazon. Um pouco desse temperinho aqui moído, ó. Bota assim no olho mesmo, pra já ser a quantidade, meus amores. Aí, ó, o cheiro verde. Ou não? Tem alguém com ela? Tem não, pode ir lá. E por último, meu colorau, gente. Descascar a verdura ali e já volto. Meus amores, ó, já descasquei, ó. Tem mais cenoura e chuchu que batata. Batata tá perdida por aqui, gente. Mas vou botar aqui na cara. Ó, já tá até fervendo. Meus amores. Vou botar aqui, né? Vou
Aí aqui, meus amores, vou deixar ela cozinhando. Deixar ela cozinhando aqui. Não vou botar pressão, não. Por causa da verdura, gente. Vou deixar ela cozinhando. Vou botar o feijão também pra ferver e já volto. Pronto, meus amores. O feijão já tá aqui pra ferver. A carne já tá aqui pra cozinhar. Aí só tá só aquela panelinha ali pra me tirar. Agora eu vou aqui partir lá pro meu quarto, gente. Quando tiver pronto aqui o almoço aqui, eu vou mostrando a vocês. Meus amores, já tirei, ó, a caixa daqui. Agora eu vou varrer, gente. Pra afastar a cômoda. Pra varrer também tá sem folhinho, gente. Tá muito sujo aqui, ó. Olha só, meus amores, como é que tá aqui, ó. Tava muito sujo, gente. Eu vou tirar a TV daqui em cima da cômoda. Pra mim, varrer e passar pano, gente. Não comprei produto ainda, mas passar uma aguinha com cloro, tá bom. Tá muito sujo, meus amores. Muito sujo mesmo. Aí vou tirar dali, quando eu tirar eu volto mostrando pra vocês. Tá, meus amores? Pronto, meus amores. Já tirei a cômoda daqui, ó. Agora eu vou varrer. Pronto, meus amores, aqui eu já passei pano. Agora eu vou botar a cômoda pra lá, pra ver se fica do meu jeito. Se ficar do meu jeito, eu mostro a vocês, tá, meus amores? Pronto, meus amores, já botei ali, ó, já limpei a TV, já limpei o ventilador, já botei no lugar dela, botei ela certa assim, porque assim, ela de bico assim, não ia conseguir, não ia dar pra ficar, gente. Aí também varri, passei o pano, como vocês viram. Agora eu vou aqui, meus amores, varrer minha cama, vou forrar. Primeiro vou afastar ela pra varrer, passar um pano, quando tudo estiver certinho, eu vou mostrando a vocês, tá, meus amores, pra esse vídeo não ficar muito extenso, gente. Meus amores, quarto finalizado, passei pano ali no chão, como vocês viram, deixei ela assim reta, porque se fosse deixar ela de esquina assim não ia dar, gente. Mas limpei a TV, passei pano aqui no chão, troquei meu lençol de cama, troquei as prenhas também. Isso aqui que tá aqui é pipoca, gente.
Afastei ali minha cama, passei pano também lá. Por aqui tá tudo certo, gente. Aí não vai dar tempo de limpar aquele negócio, vai ficar pro outro vídeo e a mesinha do corredor, tá, meus amores? Eu vou mostrar pra vocês como é que ficou o meu almoço e vou finalizar esse vídeo que já tá grande até demais. Meus amores, vou mostrar como é que ficou o meu almoço, gente. Ó, meus amores, aqui ficou a minha galinha com batata, cenoura, chuchu. Tem mais cenoura e batata que chuchu, gente. Aqui também, ó, ficou o meu feijãozinho, né? Ficou assim. Aqui ficou o arroz, tá, meus amores? E esse aqui, meus amores, foi o meu almoço de hoje, de segunda-feira. Espero que vocês gostem. Curte, compartilhe, deixe seu like. Se inscreva se não for inscrito e aguardo vocês no próximo vídeo de amanhã. Tá, meus amores? Milhões de beijos. Tchau, tchau, gente. Eu fui.